Queridos filhos e filhas, que alegria poder estar aqui para rezar com você e por você. Queridos filhos e filhas, nós somos uma família, a Igreja Orante, que nessa hora da misericórdia se apropria das graças e bênçãos do céu. Momento este que nosso Senhor Jesus Cristo, transpassado nas suas santas chagas dolorosas, na madrugada da ressurreição, nos garante gloriosas, porque o fim último de todos nós é conviver em Deus, com Deus. Convido você a transformar em prece o que você está vivendo hoje. Cada dia temos um problema, uma batalha, temos alegrias e tristezas. O que você gostaria de colocar em oração? O faça através do 0 operadora 41 3221 6060 dígito 1, eu repito, 0 operadora 41 3221 6060 dígito 1, para este terço agora já, para amanhã e para as missas que celebraremos. Confie, o Senhor é nossa força. E vamos juntos começar, na hora da misericórdia, a recitação do Terço das Santas Chagas. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Ó Jesus, divino Redentor, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Graça, misericórdia, meu Jesus, nos perigos presentes, cobri-nos com vosso preciosíssimo sangue. Eterno Pai, tende misericórdia de nós, pelo sangue de Jesus Cristo, vosso Filho unigênito. Tende misericórdia de nós, vos suplicamos. Amém. Nessa hora bendita da misericórdia, nesse ato redentor de nosso Senhor Jesus Cristo, vamos juntos contemplar o primeiro mistério do Terço das Santas Chagas. Nesse primeiro mistério, contemplamos Jesus no Horto das Oliveiras, no Getsêmani, dizendo: minha alma está numa tristeza mortal, é chegada a hora. Contemplemos Jesus. Minha alma está numa tristeza mortal. Pai, seja feita a tua vontade. Pai, seja feita a tua vontade. Eu convido você a rezar esse primeiro mistério por todas as pessoas que estão passando por enfermidade espiritual, que não conseguem levar uma vida devotada a Deus, nas enfermidades espirituais. Diga o nome de alguém, ou a nossa própria enfermidade, o pecado que habita em nós, o homem velho que continua a agir. Identifique hoje o que está forte em mim do homem velho, que eu preciso deixar brotar o homem novo. Pai, seja feita a tua vontade. Nesta intenção, rezemos o primeiro mistério do Terço das Santas Chagas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Ó Jesus, nesse ato redentor, ó Jesus, nessa hora da misericórdia, no Terço das Santas Chagas, contemplemos, coloquemos diante de nós como contemplação. Jesus carrega a cruz. Jesus caminha para o Calvário. Qual é a cruz que carrega hoje você, eu? Qual é a cruz que carregamos agora, hoje? Se eu estou na tua casa, se você está rezando comigo, não é por acaso. Hoje, qual é a cruz? Diga para o Senhor. E de modo particular, nesse segundo mistério das Santas Chagas, neste terço, rezemos pelos idosos. Rezemos. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Nessa hora da misericórdia, nesse terço das santas chagas, vivendo os frutos da redenção, estamos diante de algo a ser contemplado durante toda a nossa vida. Jesus é crucificado. Crucificado para nos redimir. Colocado na cruz para nossa salvação. Carregou sobre ele os nossos pecados. Queridos filhos e filhas, contemplemos essa hora bendita e de modo particular, rezemos pelos governantes. Ei, estou falando com você. Pense no seu governante local. Comece pelo seu chefe, pelos governantes da cidade, do estado, do Brasil e os que mandam no mundo, para que governem com justiça. Nesta intenção, contemplando Jesus pregado na cruz, rezemos na hora da misericórdia, no Terço das Santas Chagas, o terceiro mistério. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Obrigado, Senhor, por nos favorecer todos os dias mergulhar na infinita misericórdia de vosso Filho amado. Jesus, aquele que nos traz a misericórdia de Deus. Somos chamados, no quarto mistério, a contemplar Jesus, nosso Redentor, nosso Salvador, que olha para sua mãe e diz: Mãe, eis aí teus filhos. Obrigado, Jesus, porque já não tendo quase mais nada, ainda nos dá este último tesouro, o teu testamento. Nos deu tua mãe por nossa mãe. Obrigado, Senhor, por tamanho carinho para conosco. Coloquemos como intenção agora, e quando eu digo é agora, as gestantes. Você sabe o nome de alguma gestante? Pedindo a Deus a graça de uma gestação abençoada. Mas eu também quero incluir algo que pedem muito. Aquelas que desejam ser mãe, a graça da gravidez. Rezemos nesta intenção o quarto mistério do Terço das Santas Chagas na hora da misericórdia. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Nessa hora da misericórdia, no Terço das Santas Chagas, somos chamados a contemplar, a colocar no horizonte da nossa fé, por excelência, o ato da redenção. Jesus morre na cruz. O véu do templo se abre do alto a baixo. Jesus morre na cruz. Queridos filhos e filhas, é o ato maior da redenção. Obrigado, Senhor. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa santa cruz redimistes o mundo. E como intenção, Coloquemos todos os que são vítimas de violência no mundo, no Brasil, na cidade, na sua casa. E nesse ato maior da redenção, qual é a intenção? Coloque agora, pare um pouquinho como eu. Pense, hoje, agora, sua intenção. Rezemos. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Como é bom rezar como família, e felizes somos nós que temos um ao outro para colocar as nossas preces. Eu sempre digo, rezem por mim e por toda a obra, mas da mesma forma eu digo, mande as suas intenções, que o que queremos fazer é sermos intercessores diante de Deus por tantos necessitados. Qual a sua necessidade? Pegue o telefone, ligue 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1. Sua intenção é muito bem-vinda. Acredite, juntos na oração somos mais fortes e evangelizamos mais. Concluamos o terço das Santas Chagas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Amém. Queridos filhos e filhas, ainda como parte da Hora da Misericórdia, eu quero fazer um aconselhamento, ler um testemunho e abençoá-los. É um rápido intervalo. Volte comigo, chame um amigo, uma amiga. Voltamos já. Queridos filhos e filhas, nos encontramos no 7º dia da novena das Santas Chagas. Isso mesmo, 7º dia pedindo nas Santas Chagas de Jesus, Senhor, dai-nos a cura das feridas da alma. Jesus, presença real, dai-nos a cura das feridas da alma. E feridas da alma, eu indico que você leia mais, aprofunde esse tema. É necessário que nós compreendamos o nosso mundo interior. Por isso, Feridas da Alma é um livro atemporal. ele trata do diagnóstico, mas principalmente da superação. E diga comigo, pelas santas chagas de Jesus, serei curado. Nas minhas feridas da alma, nas santas chagas de Jesus, eu serei curado. Nas minhas feridas da alma. Você que acompanha todos os dias, de domingo a domingo, você sabe a novena das santas chagas, o terço das santas chagas. É importante divulgar essa devoção das santas chagas. Por isso, torne-se um associado. Torne-se um colaborador, indique novos associados. Eu cito estes lembrando todos: Cátia Melo, de Itajaí, Santa Catarina; Ana Grace Rezende, de Aracaju, Sergipe, 0 operadora 41 3221 6060, no dígito 1, você se torna um associado. Seja associado fiel. E você pode mandar 3 novos nomes, que serão o travesseirinho de São José. São José, nosso patrono, nosso protetor, providenciai. São José, providenciai. São José, providenciai. Escute esse testemunho. Meu nome é Alá de Almeida, moro em Jaboatão dos Guararapes. Uma amiga me emprestou seu CD novo e falou para mim: grava um pra você. Sabe o que eu disse? Gravo nada, vou comprar um original e tem mais. Vou dizer para o padre Reginaldo que você mandou eu gravar um pirata. Eu sei, padre, que pirata não vale. Todo caminho é feito de escolhas, não é, padre? Verdade. Por isso eu já fiz a minha. Pirata não vale. Pirata não vale. Tá certo, Alaide. Muito obrigado, Jaboatão dos Guararapes. É uma grande alegria. Recife, Olinda, Dom Fernando Saburido, a quem tenho muito respeito, também sede da obra de Maria, senhor Gilberto, meu abraço carinhoso. E aí, o novo trabalho, Alma Missionária, não é? Vamos ver. E sempre a gente está lançando Alma Missionária, tem o CD, Alma Missionária, o DVD. São músicas para acalentar o coração e nos elevar a Deus. Filhos queridos, você acredite, nós temos que evangelizar de muitas formas, principalmente na devoção das santas chagas. Veja um pouco mais. Por suas dolorosas chagas, Jesus garante o triunfo da Santa Igreja, uma promessa feita à irmã Maria Marta Chambon e renovada a cada vez que vivemos com ardor a devoção nascida no sacrifício da cruz. Cristo assegura uma vitória incessante a todos que beberem das fontes das santas chagas, chagas gloriosas por elas. Nosso Senhor Jesus Cristo nos proteja e nos guarde. Por isso, eu quero que você entre nessa divulgação das santas chagas, do terço das santas chagas. Diga comigo, pelas santas chagas, protegei-me. Pelas santas chagas, protegei-me. E nós estamos com a capelinha, isso mesmo, a capela peregrina das santas chagas. Seja um mensageiro, uma mensageira. Você pode entrar em contato 0 operadora 41 3221 6427 ou mensageiros@evangelizarepreciso.com.br e reze o terço das santas chagas. Escute esse testemunho. Ah, já está no ar o nosso hot site. O que é isso? Santuário Vivo das Santas Chagas. Você posta imagem, você posta vídeo. E muito breve, viu, diretor? Nós queremos soltar aqui as fotos, os vídeos. Não importa que seja amador, eu quero a realidade. É isso aí, gente. Sua bênção, Padre Reginaldo. Eu vou aqui perto da Capela Peregrina. Há um ano atrás, minha filha saiu de casa por causa de uma briga familiar. Foi morar de aluguel e logo ficou morando de casa em casa, levando uma vida errônea. Mas quando iniciou-se essa novena das santas chagas, me joguei de corpo e alma, pedindo que minha filha voltasse para casa, pois não deu outra, padre. Mãe é mãe. Ela voltou simplesmente como se nada tivesse acontecido. Graças a Deus, as Santas Chagas e minha mãezinha do céu. Valdenice, Salvador, Bahia, deve nos acompanhar pela Parabólica Digital. E lá temos a rádio irmã, parceira, rádio Excelsior, a voz do Senhor do Bom Fim. Rezemos. 7º dia da novena, 7º dia, por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste elevado na cruz, para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas, coloco as minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal. Peça, curai as feridas da alma. Curai. Calma. Põe a mão no coração. Curai as feridas da alma. Dentro de casa, relacionamentos, mágoas, ressentimentos. Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé e o mandando tocar em vosso lado aberto, o curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas e por mérito desses sinais de vosso amor, curai a minha falta de fé. Ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Amém. Vamos à bênção? Receba a bênção. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe, que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos e que o seu poder age em toda parte. Tudo que se encontra nessa casa, os que nela entram, os que dela saem, que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. Abençoe os remédios, a água, a roupa dos enfermos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Evangelizar é preciso.